Sabe o que eu disse? Eu acho que eu disse. Aí é que eu disse que estava ideal, não vou falar não. Eu sou do lado aqui, mas eu sou do lado que eu já tenho que dar. Eu vou já. Eu acho que eu disse que eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui. Eu estou aqui.